Olá, galera. Aqui é Ives do canal Dono Ribold. Hoje estou aqui no litoral de São Paulo e vou mostrar para vocês um casarão abandonado que ele fica naquela ilha. A gente vai esperar um barco que vai vir buscar a gente e a gente vai atravessar por outro lado. Aqui hoje, aqui no litoral, é um dia de bastante sol, tem bastante banhistas, mas a gente vai atravessar para aquela ilha e lá vamos visitar esse casarão. Então, fiquem com as imagens. É isso aí, galera. Depois dessa travessia que vocês acompanharam aí de barco, já estamos aqui na ilha. E dá uma olhadinha aqui na ilha. É um lugar assim um pouco mais tranquilo que lá no continente. Todo mundo que chega aqui tem que vir de barco, né? Então, obviamente, menos pessoas aí pra cá. E ali a entrada da trilha, que a gente vai fazer aqui, ó. A entrada da trilha. E vamos começar aqui a nossa caminhada. A paisagem parece muito bonita, muito legal. E aqui tá, ó, Marcel e o Valdir. O Christian tá lá se arrumando, se aprontando. E vamos começar a nossa trilha daqui a pouquinho. Então, pessoal, agora estamos entrando na trilha. Então fiquem com as imagens, que agora a caminhada vai ser top. Aqui a entrada da trilha. A entrada da trilha. Tem uma trilha aqui, ó, que vai dar ali nas casas abandonadas. Não, é um casarão. É um casarão, na verdade. É, muito bem. Eu vi que a gente falou que a gente tá andando aqui em direção a uma mansão que pertenceu à família proprietária do grupo Varan. Eles tiveram o Landifício, que depois se transformou no grupo têxtil Vicunha. E eles também tinham Varan Motors, que era uma indústria mecânica que ficava lá pro lado de São Bernardo do Campo, lá pro ABC. Então, e eles eram de origem armênia. Quer dizer, já começa aqui, né? Começa aqui as ruínas. Você vê as ruínas aqui, aqui numa escadinha, ó, descia lá. Parece uma escada que descia ela para a praia. Então, como eu estava falando dessa família, que eles tinham essas propriedades, consta da história que eles vieram para o Brasil na década de 20. E tem assim uma história, uma lenda, eu diria assim, que diz que o Roberto Carlos, o cantor, né, o rei Roberto Carlos, cobiçava muito essa ilha, queria essa ilha para ele. Para ele construir a mansão dele nessa ilha. Ou até a mansão do próprio Varan. Era bem calçado, né? Eu vou deixar aqui escrito, ó, o nome da família. É um nome um pouco difícil, né? Que ele é de origem armênia, né? Então, ó, tá aqui, escrito o nome. Mas qual é o nome da ideia? É o nome da senhora. É Tesselado mesmo? É Tesselado. Puta, virou. Ou seja, é uma ilha que era da alta sociedade. A alta sociedade frequentava essa ilha. Então vamos continuar aqui subindo. Você vê lá os meus três amigos subindo ali. Olha, dá uma olhada aqui o calçamento que tem aqui nesse acesso. Então imagina só, os barcos se atracavam lá embaixo, perto da praia, onde tinha o pier. Aí subia por essa estradinha com calçamento. Dizem que o proprietário comprou um Jeep e trouxe um Jeep aqui para levar as pessoas do pier até a mansão.
Eles falam que comprou um Jeep importado, mas naquela época, né? Década de 50, 60, obviamente Jeep tinha que ser importado, né? Mas vamos continuar aqui nessa caminhada. Você vê que também tem uma mata bem legal aqui. E ali à direita você consegue ver a praia, o mar ali por entre as árvores. Paisagem muito bonita, inclusive, né? Essa aí aqui, ó. Nossa, olha que descida, cara. Ela não, a energia elétrica vinha de gerador, né? Vinha de gerador. E também tem a água. A água era de fonte, né? E aqui não tem água. Tem na frente, não tem, tem abastecer isso aqui com água, né? Então, isso. Ela utilizava a água nessa fonte também, por causa que tem um jardim lá em cima. Então. A energia elétrica vinha de gerador, originalmente, né? Hoje, sinceramente, eu vou perguntar depois, eu não sei exatamente como que é hoje. E a água era de uma fonte que tem lá em cima. Não sei se ainda a gente vai conseguir achar essa fonte hoje em dia, mas antigamente era com a fonte que fazia o abastecimento de água para lá e também para irrigar os jardins, que diziam que os jardins eram muito bonitos lá em cima. Mas vamos continuar a nossa caminhada. Aqui tem o pessoal do restaurante, que tem no fim da trilha. Eles conservam a trilha para os turistas poderem fazer isso que a gente está fazendo. Poucos se aventuram, mas alguns vão. Essa época que a gente tá vindo aqui, né? Muita chuva. Abril de 2023, esses meses para trás choveu muito aqui no litoral norte. Choveu muito. E, ó, litoral norte aqui. Aqui o deslizamento que teve da trilha. Foi muito abalado pela chuva. Esse deslizamento da trilha. O litoral norte sofreu muito com isso. Olha esse pó passando aqui, ó. Esse pózão passando aqui. Cuidado com esse pó. Cuidado se for no pé. Olha, tudo aqui, pessoal. Desceu, né? O barranco desceu pra trilha. Viu a pavimentação que tinha de pedra aqui, ó? Até a árvore desceu ali de baixo, ó. Aqui, litoral norte, né? E o jipão passando aqui, ó. E aqui também só pra cair, viu? Pra cair. Nós não tem nada aqui. Não, eu, se eu tivesse com o meu jipão aqui, eu passava, viu? De boa. De boa, não sei, aquela parte que desbarrancou ia ser meio sofrida de passar com o jipão. O restante aqui tá tranquilão. Ó, aqui ó, calçamento apareceu novamente. Aquele trecho lá que teve o desmoronamento, ali o calçamento sumiu, mas aqui voltou o calçamento. Nossa, uma trilha muito gostosa de fazer. Olha lá, no meio das árvores você consegue ver o mar ali embaixo. Ah, as duas árvores ficaram na lateral da escada, que legal isso aí. Vamos ver então essa primeira parte que tem aqui construída. Sobe. Olha só, pessoal. A árvore e no meio a escada. E aqui as raízes, ó, avançando no meio da escada. Muito legal, né? Muito legal, olha aqui. Degrau por degrau e aí termina aqui. Olha aqui. Muito legal. Muito legal. Muito legal, muito legal, olha só. Dá pra ver que tem uma certa conservação.
Você nasceu uma plantinha lá, como sempre, né? Nossa. Sempre assim, né? Planta dentro do vaso. Não, é um pé de fruta, ó. Olha só que legal. Não, tem, tem algumas telhas ainda aqui, ó. Sobrou uma telha lá em cima e umas telhas aqui embaixo, olha. Aqui era uma sala, quartinha e banheiro. Um vaso de plantas. Pra que mais ter uma vista aqui, ó. Um vaso de plantas. Indícios de que era de caseiro. Legal, hein? Era de caseiro, mas olha só que legal. Tem uma bromélia bem ali na... onde era bem, o telhado. Sobrou ela ali, né? Tem uma bromélia e algumas aqui na parede, mas ali bem no meio da viga, uma bromélia. Olha, se você ver a ferragem. Muito interessante. Né? Aquilo ali, ó. Sabe que era aquilo ali? Todas as bromélias. É. E aqui, ó, aqui também é... tem um... só vegetação aqui dentro. Putz, ali, ó. Ali, ó, é uma caixa de descarga e um lavatório. Ó. Aqui é a caixa de descarga. Caixa de descarga. Aqui é o lavatório. Engraçado é que o vaso está no outro cômodo. Mas aqui ó, tem bastante pedaço de louça de banheiro. E vamos passar aqui no meio da vegetação. Olha que legal. A trilha que o Gipão passava continua aqui. É a rua, lá. A né? Que é lá pra baixo, né? E aqui tem uma escadaria, pessoal, talvez dentro da casa. É a rua do... ali continua onde passavam os veículos. E aqui nessa casa aqui, essa primeira casa pequena, que pode ser do caseiro. E aqui tem uma escada, tá vendo? Tá subindo lá pra cima. Essa parte da liga vai cair logo. Ah! Com certeza, tá falando. Você vê que o pessoal já tá ali, ó. Tá ali acima. Não, é madeira. Não, e eu ainda tô aqui. Ah, sim, sim, sim. Embaixo aqui esperando ele subir e pra poder subir também. Tá pesado. Aqui vocês veem que o degrau da escada tá no meio da vegetação. Então a gente vai, como diz o outro, degrau por degrau. E aqui a gente já tá no meio do mato mesmo. Eu tenho mais medo do Valdir. Não, aqui devia ser muito bonito. É, eu acho que já tá começando a... valeu a pena a gente voltar para a estradinha lá, viu? Vamos ver o que tem aqui. Agora no final da praia. Isso, Valdir. Que é problema. É. Aqui já não... tem uma trilha para cá. Tem uma trilha? Aqui, pessoal, tem muito inseto. Cara, ninguém sobe aqui. É, que aqui acho que não é pra subir mesmo. É só longe mesmo pra poder subir essa mata fechada aqui. Não tem ninguém pra subir. É. Vamos ver onde vai dar. É, essa aqui é uma... nossa, deu uma abertura agora aqui, pessoal. Vocês percebem que deu uma abertura. Tá calor, hein? Meu Deus, óbvio. Abaixa. Ó, tem uma. Acho que é o casarão aqui, cara. É o casarão. Será mesmo, cara? É o casarão, pessoal. Será mesmo que é o casarão? Eu ainda não tô vendo se é o casarão mesmo. Já tem uma banheira, se não é uma banheira, ó. É. Né? Uma banheira. É uma banheira mesmo, ó. Uma banheira do casarão. Ela é de ferro? De ferro mesmo. De ferro? Chegamos no casarão, pessoal. Olha só, gente. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui o casarão. Olha lá, acho que vocês conseguiram ver. Olha aqui, tem esses últimos degraus aqui da escada. E agora eu acho que eu vou mostrar, conseguir mostrar pra vocês o casarão. Olha só, pessoal. O casarão. O casarão.
Ó, o pessoal já achou que eu passei correndo na frente deles aqui, ó. Mas aí eu tava filmando as costas deles desde lá de baixo. Olha lá o andar de cima lá. Tá olhando. Tomara que a escada pra subir lá não esteja quebrada, cara. Você vê, ó, amplo espaço assim, ó, tipo umas varandas lá em cima. Aqui também esses arcos assim, fica muito grande o acesso, bem amplo. Né? É uma casa assim, nossa. Olha lá também ali, essa parte, essa fachada aqui, com essas várias janelas. Nossa, realmente muito legal. Nossa, muito legal isso aqui, hein, gente. Mostrando aqui, ó, que aquela estrada que a gente veio, que era por onde descia o Jeep. O Jeep na realidade subia, né? Aqui, ó, o acesso era por aqui, ó. Chegava por aqui e parava aqui nessa escada. Por que a gente tá falando isso? Porque aquela estrada vinha dando uma volta e a gente cortou pela casa do caseiro. Então a gente veio, aquela escada que a gente passou era o acesso de serviço, digamos assim. Agora vamos entrar na casa. Os meus amigos já estão lá dentro. Vamos lá fazer companhia para eles e mostrar para vocês o interior dessa casa. Vamos mostrar para vocês tudinho, olha só. Ali vocês vê janela, porta. E vamos entrando aqui, ó. Será que tem piscina ali, ô? Nesses arcos. Pode ser, não sei, viu? Porque o caminho está levando lá para cima. Olha só o que é o interior da casa. Nossa, tem coisa aqui nessa casa ainda. É, uma janelinha, negócio de rede ali. Tem coisa nessa casa ainda, gente, olha. Eu vou colocar o iluminador. Eu vou colocar o iluminador porque lá pra dentro tá escuro. Todo mundo trouxe a lanterna? Perdinha, né? Bom, então vamos entrar aqui. Olha o detalhe aqui. Já acendi aqui o iluminador. Agora dá pra ver melhor aqui, ó. Isso aqui parece que era um barzinho, ó. Um balcão. Tem tipo como se fosse um barzinho. É, ali tem uma pia ali, ó. Uma brisa muito gostosa vindo por essa janela. Garçom, me vê um uísque aí, por favor. Serve uma Heineken. Ah, depois dá um outro. Serve uma Heineken. Recém bebida. Pode fazer propaganda? Ó, Heineken, patrocina a gente aí, ó. Patrocina a gente, Heineken. O acabamento daí de fora é o mesmo daqui dentro. É todo trabalhado. Patrocina a gente aqui, ó. Aqui a pia, ó. A pia, e aqui devia ter aquelas bebidas fortes. Não tem uma coisa secreta aí, não? Aqui também tem, cara. Vocês estão abrindo aí? A piazinha ali, ah, é só madeira. É só madeira, só. Vixe, dá um bom trabalho pra fechar. Tu sobrou uma garrafa aí? Não. Sobrou só umas latinhas de Heineken. O uísque, sabe, envelhecido. Quanto mais velho, melhor, né? O uísque, quem sabe? Não sobrou nada. Depende, né? Depende do jeito que ele fica velho. Vamos mostrar aqui essa janela. Dentro da garrafa, ele não agrega nada pra ele. Nossa, gente, olha. Vamos pensar. Aqui tem azulejo, um banquinho no canto. Nossa. Azulejo a gente pensa em cozinha, pensa em banheiro. E aqui, ó, eu diria que deve ser banheiro. Um ralo no canto. É, não sei dizer não. Cozinha ou banheiro? Porque aqui, ó. Aqui é a mesma coisa, só que aqui não tem azulejo nas paredes. Um pequeno quartinho. Uma varandinha bem bonita aqui, né, gente? Não, é... Vamos dizer assim. A gente vê que é uma casa antiga, né? Ao geral da década de 70, né? Aqui, olha esse painelzinho elétrico aqui. Mesmo estilo do E aqui uma escadinha que vai lá pra cima. Vamos ver aqui a parte de baixo? Vamos descobrir o que tem lá em cima daqui a pouquinho, gente. Bom. Não percam nada que daqui a pouco eu subo, hein? É um quartinho, hein? Pequeno nesse quartinho. É. Ah, mas era uma suíte, né? Aqui, ó. Valdir, ó, tá inteiro o banheiro aqui, cara. Com vaso e pia. Tá inteirinho. Esse tá inteiro. Tá bonitinho, hein? Esse dá vontade até de soltar.
Faltar umas. Isso com certeza passou por uma reforma, né? Ô, Valdir, entra ali, dá uma olhada no vaso ali. Como assim? Não, sério? Dá uma olhada lá no vaso, Valdir. Dá uma olhada lá. Vai por mim. Deixaram. A tomada, um interruptor, já um padrão um pouco mais moderno. Tá meio terroso ali, não tá? Tá, enferrujado. Tá meio suspeito ali, cara. O teto aqui do banheiro está bem destruído, parece bastante filtração, mas os azulejos estão top. A porta aparentemente foi arrombada. E esse batente aqui da porta é bem legal, né? Bem trabalhado. Aí, ó. Meus amigos que estão aqui embaixo, eu vou ter coragem de subir isso aqui sozinho. Já pensou? Tem que, ó, a escada é toda de madeira. Eu vou assim. Bastante cuidado, com medo dessa escada ruir com o meu peso, hein? Eu não sou assim uma pessoa muito pesada, mas também não sou muito magrinho não. Vamos ver. Subindo aqui com todo cuidado. Deixa eu aqui, ó. Tudo é de madeira aqui. Tá rangendo. Tudo que eu tô subindo aqui tá rangendo. Mas, cara, subi com bastante cuidado. Tá tudo rangendo essa escada. Tudo de madeira. Tudo de madeira. Ó, o teto aqui, ó. De gesso, alguma coisa de embora. Bom, tá aqui, ó. Olha só como que tá. Mas eu piso aqui de madeira. Só como que tá. Do barzinho. Também, ó. Aqui em cima já vi outro banheiro aqui, ó. Outro banheiro. Aqui era o gabinete, ali o vaso sanitário. Lá no canto do chuveiro. Estão vendo aqui, ó. Aqui o piso tudo de madeira. Olha o teto aqui. Tirando o banheiro ali, ó. Olha o teto aqui. Todo o teto de parte de gesso caída. Tô vendo o telhado. Eu vou tentar chegar na janela aqui do quarto. Pra mostrar pra vocês a vista. Olha só. Tá entrando aqui uma brisa muito gostosa aqui por essa janela. Pode ver bastante ponto de tomada. Ó, meus amigos aqui. Deixa eu passar aqui, eu quero ir naquele cômodo ali. Se vocês já foram ali, né? Eu quero ir ali. Olha só como que o piso tá. Cheio de. Olha o teto. Os pedaços de gesso pendurados. Passando por aqui. Eu quero chegar naquela varanda que eu vi lá de fora. Aqui, ó. Olha isso, gente. Olha isso. Olha que legal. Essa é aquela varanda que eu mostrei lá de baixo. Olha a vista que tinha aqui dessa varanda, gente. Vou nas duas pontas aqui da varanda. Aqui o piso tá me dando uma desconfiança, que é um piso de cerâmica. Tem essas barras aqui, ó. Essas barras de ferro aqui, ó, bem enferrujadas. E aqui a gente vê aquela entrada ali, que é onde chegava o Jeep. Então eu imagino na época, vamos imaginar na época assim. O proprietário tinha convidado pessoas para vir. Ele ficava aqui esperando o Jeep chegar, devia ouvir o barulho do Jeep. Esperando aqui, ó, nessa varanda. Talvez aqui, perto dessas barras, esperando o carro encostar ali para ele ver os convidados dele chegando. É uma boa viagem dessa aí, né? Olha aqui, ó. O teto. De madeira também. Deixa eu acender o iluminador que eu tinha apagado. E vamos entrar por esse outro cômodo aqui. Olha essa janela aqui, ó. E olha o teto aqui. Só os pedacinhos de gesso grudado na estrutura. Não, ele vai caindo. O gesso vai caindo com o tempo. Aí o pessoal deve recolher os pedaços para não ficar todos destroços aqui. O gesso ele vai caindo com o tempo. Ele vai rachando, vai caindo. Né? A árvore toma conta, igual aquela raiz que está crescendo ali, ó. Daqui a pouco ela arrebenta. E ó, dessa janela também tem a visão exatamente daquele ponto que chegava, que encostava o Jeep ali. A varanda é muito bonita, vocês vão adorar. Visão do caramba, olha isso. Aqui vocês veem aqui o detalhe dos tijolos e do telhado ali. O detalhe da construção. Então, diria pra vocês. Eu acho que esse vídeo já merece um like, né? Esse casarão é muito top. Você deixa aquele like,
Se você não for inscrito, essa é a hora, hein? Se inscreva no canal Dono Ribold. Porque aqui no canal Dono Ribold a gente sempre procura assim, lugares interessantes. Olha lá. Aqui onde era aquela escada que eu subia, aquela escada de madeira. E tem essa janela aqui, ó, bem na frente da escada. Em 64, o exército brasileiro vasculhou essa ilha à procura de armamentos, porque o proprietário era colecionador de armas, mas segundo consta, nada foi encontrado. Continue assistindo o vídeo, que a gente vai mostrar mais detalhes aqui da ilha para vocês. Então não percam nenhuma das imagens. Incrível, né, pessoal? Uma história realmente... É isso aí, galera. Chegou aquela hora tão esperada de eu levantar meu drone para mostrar para vocês aqui essa casa maravilhosa aqui na Ilha da Cocanha. Essa casa bem antiga. E vou mostrar agora com meu drone, de um jeito que só o drone consegue mostrar. Então já vamos entrar aqui, por dentro aqui da casa. Passando aqui, ó, entrando pela porta da frente. Vamos entrar na porta da frente, começar a dar um rolê aqui internamente. Já mostrei muita coisa também andando por aqui com minha GoPro, mas com o drone fica bem diferente, né? Fica num modo bem especial. Essa casa que, como eu já falei, pertenceu à família proprietária do Lanifício Varan, que também tinha fundado, né, em 45 a Varan Motors. Opa, saindo pela janela aqui, mostrando essa paisagem maravilhosa para vocês. E a Varan Motors, ela foi uma montadora de veículos pioneira da indústria automobilística brasileira. Ela montou carros de várias marcas, né, da Dash Motors primeiro, e depois também montou carros da Fiat, Jeep Nissan, uma série de veículos, até que ela foi vendida depois para a Simca, né, a Simca francesa. Mas continuando aqui, mostrando para vocês aqui a casa, estou passando aqui do lado da casa, que vocês conseguem ver essas partes aqui, esses tubos que é de captação de água, porque lá embaixo hoje em dia tem um restaurante, né? E o restaurante recebe a água que é captada aqui em cima. Então várias partes assim capta água e manda lá para baixo. Pois geralmente, como eu falei, era uma fonte, né, que abastecia essa casa. Olha só que casa bonita. Essas janelas também muito bonitas, acho que é tão bonita assim que eu vou entrar com o meu drone, ó. Vou entrar com o meu drone aqui para esse pedacinho de janela, entrando dentro aqui desse cômodo que eu já mostrei para vocês, mas com o drone é muito diferente, é muito especial. Olha só aquela porta toda destruída, que aparenta estar arrombada, alguma coisa assim. Ali do lado direito, ó, tem aquela escada, né? Ela me aguarda aí nessa escada. Vou entrar aqui por esse outro cômodo. O teto aqui tá um pouco destruído, mas nessa parte aqui você pode ver que o gesso tá praticamente intacto. E vou chegando aqui e vou fazer uma coisa que eu já fiz uma vez aqui e eu adoro fazer quando vou com o meu drone dentro de casa, assim. É entrar por uma janela e sair pela outra. Então eu vou sair por essa outra janela. Já dou de cara com essa árvore aqui, com essa vegetação linda, que na época, né, que tinha a casa, devia ser mais a paradinha, que aí o pessoal já via o mar da janela, da varanda principalmente, que a varanda mostra assim, de frente para o mar. Agora você só consegue ver o mar assim por essas frestinhas, né, entre as árvores. Mas na época que aqui o negócio estava bombando, toda essa vegetação era mais baixa, era mais cuidada, então dava para ver o mar. Deixa eu passar aqui, ó, por essa outra abertura. Eu gosto de fazer isso com o drone, ficar passando por um lado, passando pelo outro. Aqui estou mostrando novamente aquela captação de água que eu já mostrei para vocês. E vou mostrar um pouquinho da vegetação, olha lá o mar. Ali você consegue ver o mar. E o telhado aqui da casa tem aquela chaminézinha ali à direita, que eu não tinha observado, só observei agora com o drone. E você vê que o telhado tá bem íntegro, né? Apesar do teto tá todo destruído, como eu já mostrei para vocês, o telhado tá bem legal. E olha lá o mar. Vou dar um rolezinho aqui, mostrar para vocês um pouco do mar. Esse mar aqui tá muito bonito. Nesse dia aqui não tá assim totalmente azul céu, tem bastante nuvens, mas tem assim uns pedaços de céu azul que dá para ter uma ideia da beleza que é isso aqui. É
Essa região é muito bonita, Caraguatatuba é um lugar muito bonito. Ali vocês conseguem ver a praia lá do continente, lá ao longe, que a gente está numa ilha, né? Como já falei para vocês, essa aqui é a Ilha da Cocanha. Então, ela é um pouco, só um pouco afastada do continente. É uma travessia de barco assim bem rápida, que eu já mostrei. Quem não viu, volta lá no começo do vídeo, presta atenção lá, que a gente veio de barco, né, até essa ilha. E olha, estou me aproximando novamente da casa, de um jeito um pouco mais diferente, assim, de longe. Olha só, ali você vê a casa. Casa muito bonita, que foi da família dona do grupo Varan. E dizem que foi cobiçada pelo Roberto Carlos, né? Como já falei no vídeo, o rei Roberto Carlos queria essa casa para ele. Mas vamos se aproximar aqui pela casa, que foi da família Varan. E a família Varan, como eu já comentei, era proprietária da Varan Motors. Aqui eu estou mostrando uma foto da Varan Motors, da época dos anos 40, 50. Então, aqui que era a Varan Motors, que ficava em São Bernardo do Campo. Hoje, nesse local da foto, é um depósito da Casas Bahia. O tempo passou e não tem mais Varan Motors. Olha, entrando aqui pela varanda da casa. Essa casa é muito bonita. Essa varanda aqui dá vontade de ficar aqui e fazer um churrascão aqui olhando pra praia, olhando pro mar, né? Imagina as festas que a família deve ter feito aqui, que era uma família riquíssima, né? Então deve ter sido umas festas também muito legais. E esse entorno aqui, ó, tem essa mata. Eu acho, né, que quando era a família morava, não tinha toda essa mata, né? Olha, isso aqui eu acho que faz parte da captação de água. Parece que é uma tampa, assim, que faz parte da captação de água. E essa vegetação, como eu falei, né, ela cresceu muito em volta da casa, também pelo próprio abandono, né, que a casa está passando. Tem um projeto dessa casa ser transformada no museu. Então, pode ser que no próximo vídeo que eu faça aqui na Ilha da Cocanha, aqui já tenha o museu dessa casa, que era da família Varan. Agora eu vou fazer uma coisa mais legal aqui, ó. Vou entrar aqui pela parte de baixo da casa. Vou entrar novamente ali vou chamar daquela sala, né? Nossa sala grande assim, que tem essa porta ampla de entrada. Vou entrar por aqui, olha só. Passando agora aqui, ó, bem do lado daquele barzinho. Mostrar um pouquinho aqui. Mostrei já com detalhes no vlog. Dá uma olhadinha lá. Não se esqueça de se inscrever no canal Drone Rebold, que acho que esse vídeo aqui já tá merecendo o like, né? E olha, agora o que eu vou fazer aqui, uma coisa um pouco diferente. Eu vou subir a escada aqui com o drone. Então, se prepara agora, ó. Vou passar aqui, ó, bem pertinho da parede, que a escada é um pouco estreita, né? Quando eu subi a pé, eu fiquei com um pouco de receio, porque a escada é de madeira. Eu fiquei com receio da escada desabar, né? Com o meu peso, que não é muito grande, mas a escada tá, assim, bem antiga, né? Mas com o drone, ó, a dificuldade é outra. E não tem esse risco de a escada desabar, né? Então, olha, já terminei aqui a subida. Tô de novo aqui no piso superior da casa, mostrando para vocês aquele teto lá todo destruído, porque o teto de gesso tem vários lugares que ele desabou. Eu não sei se foi por causa de filtração. Deve ser, né? Deve ter acumulado água em cima, o peso aumentou e o gesso começou a quebrar. E lá vou eu de novo, ó. Vou sair por essa janelinha aí, ó. Sair por essa janelinha, em frente a essa árvore, dá aquela virada. Ali já vê aquela paisagem maravilhosa ali, que você vê o mar ali. E agora eu vou, ó, mostrar para vocês primeiro, né, entrar de novo aqui por essa janela pequenininha. Essa é pequenininha mesmo. Mostrar para vocês um pouquinho aqui como se encontra o teto aqui nessa parte da casa, que acho que é a parte que o teto tá mais destruído, ó. Só sobrou esses pedacinhos de gesso que estão pendurado, né? Porque o gesso ele é seguro, né, por esses arames, né? Então você vê que tem ali os pedacinhos que ficaram presos, né, na estrutura. E o resto foi tudo embora.
Olha só, o telhado tem algumas brechas, mas tá muito melhor que o teto, né? E vocês podem ver aqui o madeiramento do teto. Tá tudo também razoavelmente bem. Apesar de ter algumas falhas, né? Isso aqui falta algumas coisas. E olha só, essa parede totalmente esverdeada, né? Com esse musgo. Ela fica até bonita, assim, de uma certa maneira, né? E olha, muito obrigado, olha, por ter assistido o vídeo até agora, né? Mas ainda não acabou, tá? Espere um pouquinho, ó. Vou sair por essa porta. Vou lá para aquela varanda que eu já mostrei para vocês. E agora eu vou mostrar para vocês, olha lá. Olha lá, meus amigos aqui que estão comigo. O Valdir e Diana Drones, Christian Rose Drone e o Marcel Jurado FPV Bacana. E olha aí, Ives Drone Remote. E muito obrigado por assistir o vídeo. Vou deixar aquele e-mail. Tchau, tchau! É isso aí, galera. Estamos encerrando aqui a nossa exploração. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe aquele like, aquele comentário bacana. Não se esqueçam de se inscrever no canal Drone Rebold, porque aqui a gente sempre tenta trazer lugares interessantes como esse. Então, muito obrigado. Até o próximo vídeo.